2017, a gente está fazendo 50 anos a descoberta do ferro de Carajás. Irata foi um dos pioneiros que trabalhou lá em Carajás, inicialmente na pesquisa de manganês e sereno, e depois participou também de toda a pesquisa do ferro e depois de metal base, néptio doce gel. Então o Irata vai contar pra gente aqui como é que foi, quando é que ele chegou em Carajás, quem estava lá junto com ele na pesquisa do sereno, e depois como é que foi a contratação dele para trabalhar com a turma do Tobit, já na pesquisa do ferro e depois entrada do doce gel. Você foi formado na USP, né? Quando é que você formou? 66. E quem era a tua turma lá de USP? Não, era eu, o Salmo Nemassa, Hélio Monteiro, o Décio Maier, que já morreu, né? O Ricardo Francescone, que está lá em São Paulo. Quando você formou, você foi trabalhar onde? Primeiro eu fui da Codim, lá em Marabá. Em 1967, né, a nossa turma, eu, o Décio Alemão, Décio João Kernemeyer, o Isalmo Nemassa, Luiz Augusto Cavallon, Ricardo Francescone, Hélio Monteiro, né, são contratados pela Codim. Codim é uma subsidiária da Union Carbide, empresa americana das pilhas Evered, né? Para pesquisar umas ocorrências de manganês que já haviam sido previamente conhecidas pelo grupo, por algum motivo, na região do Igarapé Sereno, no município de Marabá, Pará, sul do Pará. Isso foi início de 67. Nós estivemos lá em meados de 67, volta de junho de 67, a Companhia Meridional de Mineração, que tinha umas ocorrências de manganês em Minas Gerais, lá em Lafayette, né, que era subsidiária da empresa americana US Steel Corporation, montou um grupo de exploração para pesquisar a Amazônia. E o chefe dessa empresa era o professor Jean Tolbert, foi professor lá na USP em São Paulo. Foi professor nosso lá de Geologia Econômica. Na equipe do Tolbert estava o Breno, colega nosso, Breno Augusto dos Santos, que era o chefe da equipe, e o Erasto Boretti de Almeida, que era colega meu, da minha turma de 66 também. Sabe? Então, enquanto a gente estava, no grupo que eu falei, estava lá no Sereno, em Marabá, um pouquinho a leste, 150 quilômetros aproximadamente a leste da Serra dos Carajás, nas ocorrências de manganês, a equipe do Tolbert, uma diferença, a nossa equipe da Codim, da Carbide, não tinha helicóptero. A gente estava andando de uma pista de avião no Sereno e o resto era feito tudo a pé e lombo de burro. E a Meridional, a equipe do Breno, do Erasto, eles vieram com aviões e helicópteros. E como eles chegaram depois, para não chegar, né, em Marabá, eles foram para São Félix do Xingu, no outro Rio Grande a oeste de Carajás. De lá, com eles helicópteros, eles iam para a Serra dos Carajás, que no mosaico de foto aérea, a região de Carajás era muito ímpar, era muito visível, eram os platôs sem vegetação, no meio da floresta amazônica, estou falando do sul do Pará, que é a floresta amazônica. Carajás eram clareiras, chapadões bonitos, impressionantes, né? Eles sabiam que de helicóptero chegariam lá. Aí vieram do Xingu com helicópteros. O Breno, o Erasto e tinha outro rapaz de Minas Gerais, de Ouro Preto, chamado Ritter, João Erdmann Ritter, participava da equipe. E a Codim, nosso grupo, vinha de Marabá, do setor oeste, em direção à Serra dos Carajás, mas progredindo lentamente com a pé e mudando de acampamento, aquele negócio. Né? Então eles chegaram, a equipe do Breno chegou primeiro na Serra Arqueada, no meio mais ao sul, né? mais ao oeste, né? E depois chegaram em N1, na Serra dos Carajás. Então, agora, o grande lance da descoberta foi realmente o uso de helicóptero.
porque ali a pé você levaria meses para chegar lá, e os caras chegaram em horas naquele lugar. Vamos. Porque havia uma concorrência, né? É, havia, naquela época, em termos mundiais, havia uma concorrência, manganês era um elemento primordial na siderurgia, como é até hoje, entendeu? E já se sabia de ocorrência de manganês na região do Xingu, Araguaia. A Codim tinha manganês na Serra do Sereno, nós pesquisamos lá, entendeu? Eles todo mundo achava que a Serra dos Carajás, daqueles platôs, podiam encerrar jazidas grandes ali, por causa da morfologia e do desconhecido propriamente. Então, agora, Oirado, essas equipes também já tinham passado por Serra do Navio, né? Você também trabalhou lá junto com o Breno. Não, o Breno, ele veio da Serra do Navio. Sim. Antes de 67, o Breno, ele se formou em 65, parece, o Breno. Ele foi trabalhar na Ecomi, na Serra do Navio, junto com o Scarpelli e o Giro Maru, em pesquisa de manganês. Aí o Tolbert, que era professor da USP, lá em Geologia Econômica, e ele montou o programa da US Steel Corporation no Brasil para pesquisar manganês e convidou o Breno para ser chefe de equipe. Entendeu? Antes do Tolbert, a Carbide, que é outra multinacional, junto com o Mário Marcos da Silveira, que era um geólogo do Rio de Janeiro, montou uma equipe para procurar manganês na região do Sereno e Marabá, que já eram conhecidas de alguma data, entendeu? Então nós fomos trabalhar, eu particularmente fui trabalhar no Sereno. Eu, Erasto, o Salmo Nemassa, o Cavalon, o Hélio Monteiro. Você não trabalhou em Serra do Navio? Não. Na Serra do Navio, quem veio foi só o Breno. Ele saiu da Ecomi para trabalhar na Meridional com o Tolbert. Entendeu? E quando é que você entrou, então, para a Terra Service? Pois é. Aí a Regional, então, desenvolveu o programa de Carajás, né? Em 68, eu saí da Codim, que era a empresa a Codim era a empresa brasileira da Carbide, que estava pesquisando manganês do Sereno. Eu saí da Codim e fui trabalhar na Meridional, no programa da USTU, com o chefe era o Breno. Se bem que fui trabalhar com outro geólogo, Aladar Mornaro, um gaúcho, e mais o Roque, outro colega meu de São Paulo, o Roque Pesota. Nós fizemos um grupo até para pesquisar manganês fora de Carajás, pela Meridional. Lá tivemos no Amapá, tivemos primeiro no Tapajós, né? Depois fomos para o Amapá. Aí houve vários problemas e acabando indo para Carajás, quando a Meridional unificou os projetos, com o Breno, o Tobit era o gerente, o Breno era o gerente de campo, uniu os programas Amazônia junto com o Breno e fomos todo mundo para Carajás. Então, aí fui trabalhar para a Meridional em 68. Pesquisa do Amapá, para a manganês da Meridional, nosso colega Roque caiu num helicóptero. Aí faleceu no Amapá. E o manganês do Buritirama, você estava na pesquisa? Não, o Buritirama, na época de 67, a Meridional, baseada em Carajás, já descoberto de Carajás, com o helicóptero na mão, começaram a fazer pesquisa nos arredores. Aí o colega meu, Erasto Boretti de Almeida, né, colega meu de turma, de 66, da USP, ele pousou em Buritirama pela primeira vez, na ocorrência de manganês de Buritirama, que fica ao norte da Serra dos Carajás. Buritirama era mais ou menos o prolongamento geológico da Serra do Sereno. Então, a gente estava o Sereno, enquanto era perto de Marabá, Buritirama era bem mais longe, cento e tantos quilômetros a oeste, ao norte de Carajás. Então, você fechou 68 com manganês de Buritirama, Sereno. 69, a Meridional, eu estava na Meridional nessa época, fomos ver o manganês do Amapá, que era o manganês da região vizinha da Serra do Navio, nos prolongamentos da Serra do Navio.
Mas tinha várias ocorrências pequenas, mas todas eram subeconômicas. Então... Agora, ô Irado, tem muita polêmica sobre a descoberta do ferro de Carajás. Você me falou que quando vocês foram trabalhar lá na Pesquisa do Sereno, já tinha notícias das ocorrências de manganês do Sereno. Existia alguma notícia na época de ferro na Serra dos Carajás? Não, a gente não sabia. Não sabia, né? Talvez o meu chefe, o Mário Marques, soubesse, mas a gente não sabia. Jogo de campo, sabe? A gente não sabia. A gente estava indo em direção para o oeste, mas não sabia o que, que ia encontrar lá. Então, aí em junho, ficamos na América Meridional, a equipe do Breno achou ferro lá em Carajás. Então, e como é que foi aí a ida para Vale? Com a criação da Doce Gel logo, imediatamente? Terra Sede? É, em 69, 70... Estava na Meridional, né? Carajá, depois Amapá, né? Aí depois voltamos para Carajás para fazer alguns trabalhos complementares. Né? A Terra Service, o Tolbert, depois ele saiu da Meridional, o Tolbert, ele montou o programa da Terra Service em 71, mas começou a trabalhar em 72. Né? Aqui, ele montou um programa bem amplo da Amazônia. Aí ele chamou vários geólogos que já tinham trabalhado anteriormente, inclusive a gente. E o Breno era o chefe geólogo da equipe de exploração. E a ideia era da Amazônia para Carajás, para além de Carajás, o que mais que tinha a achar. Expandiu além do ferro, né? Além do ferro.